Neste vídeo eu vou te falar como que eu subi pro Challenger nessa temporada. Não foi fácil e eu separei um roteiro, tá, pra gente conversar um por um. Então eu vou te passar todas as estatísticas primeiro, igual eu já passei algumas vezes. Vou te passar a lane, vou falar um pouquinho sobre lanes, vou falar um pouquinho sobre a diferença de elos, vou falar sobre os AFKs e hacks, os trolls, jogar solo, duo, trio, se vale a pena ou não rushar e outras coisas do tipo. Então, pega a pipoca ou pega seu monster lá, já prepara, porque o vídeo vai ser grande e eu quero passar por tudo isso, porque eu sei que muita gente quer subir de elo e às vezes, cara, é estressante, tá? Não foi fácil subir pro Challenger, não. Eu achei que seria muito mais fácil, mas mudou bastante coisa aqui da última vez que eu tinha subido, né? Que foi na temporada retrasada, essa passada eu tava na gringa. Então, vamos conversar com tudo isso. E vamos começar então com as estatísticas, tá? Bora lá. Nas estatísticas, a gente tem aqui confirmar. Vamos entrar em win rate, né? Acho que é o principal que todo mundo quer olhar. Colocar ranqueada. Nós chegamos no Challenger com 850 partidas, que foi a quantidade de partidas nossa, e 53% de taxa de vitória. Já deixando bem claro, nós vamos falar sobre isso também. É possível que você chegue no Challenger e eu já vi relatos, relatos não, já vi casos aqui, clicando em perfil, né, da galera que joga contra, de pessoas que chegaram com 49,5. Não sei se menos do que isso é possível chegar, mas eu sei que com 49 você consegue chegar também. Nós vamos falar sobre isso mais à frente, sobre chegou com 49, é mérito, não é? Elo Hell, não é? Você foi carregado, não foi? E eu vou dar minha opinião sobre. Mas aqui eu quero te passar as estatísticas atuais. Então tá. 850 partidas, tem jeito de chegar com menos. Eu já vi gente com 300, tá? 300 e poucas. Então. Mas aí eu comecei do Gold aqui, tá? Aqui é começando do Gold. Tem gente que começa do Esmeralda, um quase diamante. Eu acho que até do diamante você terminar Monarca, tá? Então é mais rápido mesmo. E taxa de vitória de 53%. MVPs, etc, etc. É legal você dar uma olhada? Sim, mas nós temos que olhar principalmente o AMA. É sempre legal você estar olhando essa tabela aqui de acordo com a sua lane. Eu joguei top lane na maioria das vezes, tá? Mas nesse final de season, talvez onde que eu fiz as maiores negócios, eu rodei todas as lanes, porque eu preciso, aqui pelo canal e pelo curso, eu preciso estar em todas as lanes para testar. Então eu testei em alto nível, que seria o Grandmaster Challenger, todas as lanes, que me atrapalhou bastante. Mas o principal foi o suporte, então atrapalhou bastante ouro por minuto. Qual a característica mais importante aqui? É ouro por minuto, cara. Se você tá com menos de 700 de ouro, e aqui no caso tá 673, e você não tá jogando suporte, isso aqui é um problema gigantesco, tá? Que você tem que arrumar bastante. A meta de ouro que você deve procurar é 900 a 950 por minuto. Fora a lane de suporte. A lane de suporte eu não fiz as contas, eu não vou saber te falar. Então, fora a lane de suporte, 900 a 950 seria perfeito. Isso é o perfeito, tá? Caso você esteja em outras lanes, a ADC normalmente é a que mais vai farmar aqui, a ADC e jungle, tá? É as que mais vão destacar nessas lanes. Caso você esteja no mid ou top, você pode estar procurando a média de ouro ali na média de 850, que seria a melhor opção. Então, a gente tá trazendo de 950 a 850, um ótimo farm. De 850 a 950, na maioria das lanes, um ótimo farm. Abaixo disso, até 700, 750, é um bom farm. Abaixo de 750, 650, 750, é um farm que você tá bem fraco, tá? Que você tem que melhorar. Isso aqui vai fazer você ganhar muito jogo. Itens é o que faz o diferencial. Isso é importante, tá? Fora as outras estatísticas, só compare com pessoas da sua lane, tá? Eu não quero que vocês comparem as minhas estatísticas, porque é o que eu te falei. Eu joguei, sei lá, eu vou mostrar para vocês os campeões de rotas, nós vamos falar sobre isso também, que são as lanes, aonde eu joguei foi a top lane na maioria das vezes. Mas se a gente colocar aqui na temporada 14, vocês vão ver que eu joguei, ó, a maioria das vezes top lane, tá? Essas são as partidas, mas você vai ver que eu joguei 54 partidas de Maokai, por exemplo, que não é top lane, entendeu? Que eu joguei no suporte. Vocês vão ver aqui que eu joguei 14 partidas de Yuumi. Joguei 11 partidas de Soraka, joguei 9 de Lulu, 9 de Lux, são tudo suporte aqui. Morgana no mid 13 partidas, igual eu falei pra vocês. Varus na ADC 14 partidas. Teemo no mid, muito bom também, 20 partidas. E algumas dessas partidas aqui do top que foram na jungle, né, com os mesmos personagens.
mas vocês veem que tá muito bagunçado o meu status. Por mais que a meta de farm ainda tá baixa, 600 e pouco. Eu deveria ter uma meta de farm melhor ali, e isso eu tô priorizando melhorar, vendo como é que eu vou farmar mais vezes, tá? Existem exceções, por exemplo, um top weak side. Talvez vocês viram lá no campeonato da China o que o Léo Véi fez. O Léo Véi jogou o weak side. O que, que é isso? Ele é uma lane que é guivada. Tipo assim, vamos jogar nós quatro e aquela lane lá só não vai deixar o cara forte. Mas ele não tem que ganhar gold, ele não tem que preocupar em farmar, ele tem que preocupar de não morrer e tentar suicidar. E tentar não deixar o cara levar a torre, entendeu? Então, segurou o máximo possível a torre lá em cima. Segurou o máximo possível o cara. Não tomou dive, fez o básico. Você tá bem feito. Porque o seu personagem só é de setup. É como se fosse um segundo suporte. Isso é normal de acontecer. Se você joga Doutor Mundo, por exemplo, é bem capaz que isso aconteça nos elos que você é punido, tá? Nos elos mais altos. Vou explicar isso melhor depois. Mas falando de lane, tá? Eu usei a top lane na maioria das partidas, como vocês estão vendo aqui. E eu não aconselho você a usar a top lane, tá? Pra mim, mesmo você sendo um skilled player que joga de Riven na top, que joga de... Existem alguns campeões na top lane que são pra carregar o jogo pra você ganhar. Então vamos lá, vamos colocar eles aqui pra vocês entenderem um pouco melhor. Vamos pra campeões, né? Deixa eu achar aqui onde que é os... E é o meu rank. Tô quase o rank 1000 do servidor. Tô triste, mas vamos lá. Top lane. Existem campeões na top lane aqui que são pra carregar jogo mesmo. Que você vai fazer fights do início ao fim. Então você necessita ganhar a lane pra você ir crescendo e ficar gigantesco. Exemplos desses campeões são Gwen, que é um campeão que vai escalar muito. Então se você ganhar a lane vai ficar muito bom. Sett é um outro campeão que você vai escalar muito. Jayce, Riven, Irelia, o Ione, que eu não sei se eu vou encontrar aqui. O Darius. O próprio Garen, mas não com a build tank, tá? Existem duas builds de Garen aqui. E, claro, são esses campeões... E Sete. Deixa eu achar o Sete. Ah, tá por aqui. Não vi ele. Esses são campeões que você quer ganhar o early game na lane e passar o carro. E ser skilled player, entendeu? Aquele cara que vai jogar pra ganhar do início ao fim. Mesmo esses campeões, eu não aconselho você a jogar. Porque eles necessitam sair da top lane pra fazer jogadas. E o problema é que o lado de lá vai te travar por causa disso. O que acontece? Primeiramente, se você joga top lane, você vai ter que saber todos os conceitos do jogo, o que é mais chato, então seu macro tem que estar muito bom. Porque você tem que controlar as waves, entendeu? Você não pode ficar em fight, você tem que controlar as waves, tanto a sua side de cima quanto a de baixo. Tem que controlar a bot e a top no meio do jogo, tá? Pra não deixar de saber a hora de ir, a hora de entrar no objetivo e ganhar tempo em cima do seu top lane, né? E isso vai fazer que você fique travado no jogo. Por exemplo, você tá jogando... Vou te dar o maior exemplo aqui, que é mais fácil de entender. Você tá jogando de Riven, que é um dos top laners mais fortes que tem do início ao fim, se você continuar subindo, né? Continuar crescendo no jogo. Continuar com gold a mais que o top laner. O top laner adversário tá jogando de Mundo, que apanha pra Riven, tá? Chega a apanhar tanto, que eu falo, que ele vai farmar no cutelo, ela dá o dash da terceira e tanca o cutelo dele pra ele não conseguir nem farmar com o cutelo, tá? Então, você tá ganhando a lane, não deixou o cara farmar nada, fez uma ótima lane, você conseguiu ficar um item à frente. Grave isso, um item à frente, isso é importante, vocês vão entender o motivo que eu tô falando disso. Mas esse Doutor Mundo vai ficar na side só puxando wave. Ele fez lá a sua chama, né? Eu ia falar capa de fogo, mas você só chama lá. E ele limpa a sua wave muito rápido. E aí você tenta subir pra um dragão, por exemplo. Ah, eu tô muito forte. Até levou a torre do mundo já. Vou subir pro dragão. No que você sobe pro dragão, pra ajudar seu time, a luta dura um pouco mais, né? Tem um 4x5, você não consegue, porque é solo Q, numa parada que vocês vão fazer muito rápido. Esse mundo consegue levar sua torre nessa brincadeira, porque você tá lá em cima. Ele já empatou o gold com você, porque ele pegou todas as barricadas e sua torre. E aí, se a top lane que você tava snowballando, você já não tá mais, entendeu? Na hora que você voltar pra segurar ele, você já não vai conseguir matá-lo facilmente. Você simplesmente desceu pra segurar o mundo agora, né? Porque já tá indo pra T2. Fizeram um dragão, às vezes ganharam o dragão lá, ou fizeram o dragão e arauto, às vezes você fez os dois, e você desceu pra segurar o mundo. No que você desceu pra segurar o mundo, ele saiu da lane, foi na base, ou foi pra qualquer lugar, vou falar que ele é ruim, ele foi na base, ele não foi ganhar vantagem no mapa, e voltou pra top lane novamente.
Na hora que você acabou de puxar tudo aqui, que você vai sair, ele chega pra puxar. Você tem que parar ele novamente. E assim vocês vão ficando, e assim vocês vão ficando, e assim vocês vão ficando. É, não tem como você simplesmente guivar a top lane, porque ninguém vai fazer ela por você, entendeu? Se o cara não tá jogando na top, e é isso que eu quero dizer, ele não... Normalmente o mid, às vezes, vai lá e limpa e tal, um mid de área e consegue fazer uma side. Mas isso não vai acontecer no solo aqui. Então você vai ser o cara que tem que ficar travado na top lane pra jogar. O que é um problema pra mim. Então, mesmo que você fosse muito bom, Irelia, etc, etc, eu não te aconselho a pegar em skilled player lá. Agora, se você é um cara que consegue fazer muita side, ou seja, levar muita torre, isso é muito bom pra você. E pra isso, você tem personagens que são bons pra isso. Camille, Fiora e o Jax. Então, esses são os três melhores personagens pra você estar na top lane, hoje, pra ficar atrapalhando a side. Então, você quer fazer X1 e levar a torre. X1 e levar a torre, tá? Aqui, o Jax aqui. Então, esses três personagens vão fazer muito estrago. Dos três, eu prefiro o Jax, de longe, ele tá muito forte, muito forte. É, lá no zero mais alto, a galera abusa dele até. Então, são os personagens que eu faria isso. Eu, por exemplo, Darius é um personagem que eu seguraria um pouco, exatamente porque ele, mais pra frente, né, no jogo de, sei lá, nos 10 minutos de jogo, aonde você for assim, ele vai ter um problema porque voltar pra segurar o Jax, por exemplo, a Fiora ou a Camille, entendeu? Elas vão estar puxando e elas têm muita movimentação de mapa pra sair de lá. Meu conselho, não jogue de jeito nenhum na top laner. E se for escolher alguma lane pra jogar, eu acho que depende do seu gosto, né, de personagem. Eu acho que a primeira coisa que você olha é o personagem que você gosta de jogar, os personagens, o estilo de personagem, né, que você gosta. E você entenda uma coisa, como que é o estilo de gameplay naquela lane. A lane jungle ainda é a lane que mais impacta, ela faz o ritmo do jogo, né. Então, se você tá com um jungle que trabalha com muitos ganks, o ritmo do jogo é mais acelerado para todas as lanes. Se você é um jungle que trabalha mais como pick-off, entendeu? Que você quer ficar dando pick-off no mapa, o jogo fica mais dependendo do seu pick-off para acontecer. Se você é um jungle tanque, o jogo depende da sua, do seu engage para teamfightar, do seu, de você acabar os seus campos, entendeu? Para vocês teamfightarem. Então, o seu estilo de jogo demanda o tempo do game. Então, pensa que é um jogo de turno, você decide o seu turno do seu time, mais ou menos. Se você é um mid laner, você é o cara que mais dá suporte no jogo, pode dizer assim. É estranho, né? Além de suporte, você é o que mais dá suporte. Mas é a mid laner. Por quê? Você tá no meio do mapa. Você pode subir pra top lane, dá uma vantagem lá. Você pode descer pra bot lane, dá uma vantagem lá. Mas o principal é que você vai jogar com um cara que manda no tempo do jogo. Então, você vai proteger a jungle do seu jungle. A verdade é essa. Não vai deixar os caras ir lá. E toda vez que seu jungle quiser fazer uma jogada, você vai estar com ele normalmente, entendeu? Pra que essa jogada aconteça bem feito. Então você vai ser meio que um suporte do jungle. Claro, existem mid laners mais agressivos que fazem jogadas solos. O próprio Yone é assim. Ou mid laners que escalam, por exemplo, o Kassadin é assim. Mas a maioria das vezes, você pegando essa função aqui, você deixa defasado o seu time. Se você não fizer a ajuda ao jungle, entendeu? Ah, fiz uma jogada sozinha no meio. Deu certo a jogada, mas eu tive que resetar. Meu jungle foi lá pegar um aronguejo, eu não tô no meio. O cara do que morreu tá voltando, eu tô resetando, por exemplo. Ele vai e ajuda o jungle dele. Eu perco a jogada do jungle minha. Eu perco meu tempo e isso atrapalha tudo. Então você tem que estar jogando no tempo do seu jungle. ADC é a roda talvez menos privilegiada do jogo. Se ela não tivesse um suporte do lado, seria a pior rota do nada. Porque falta dano, tá? Um bom ADC consegue captar dano, etc, etc. Mas um bom ADC que não tem um suporte do lado complica. O suporte tem que ser bom também para ajudá-lo. Não tem jeito do ADC jogar sozinho aqui no jogo. Isso é a coisa mais complicada do jogo. Algumas exceções existem, por exemplo, o EZ aí que consegue fazer algumas plays solo, entendeu? Mas mesmo assim, ele é muito fácil de ser eliminado. Então ele meio que depende de estar junto ali jogando. Então, pra mim, a lane mais frustrante, até mais, se eu fosse escolher, eu escolheria a top lane ao invés do ADC pra jogar. Mas se você vai jogar em alguns metas, você consegue se divertir até solo, por exemplo, com ADCs igual o Varus, que fica de longe, consegue, não precisa de suporte, coisa do tipo. Então dá pra jogar, mas pra mim, a pior lane seria o ADC, não escolheria ela de jeito nenhum também pra subir. A menos que eu tenha um duo. Se eu tiver um duo jogando comigo no solo, ou um duo na jungle também, dá pra jogar com um jungle também, tá? Que faça meio que um suporte pra mim. E eu jogo no tempo dele, o tempo inteiro. Você vai ter que jogar sempre com o seu time. Então, se o time tá desregulado, é mais difícil. Nos elos mais baixos é pior ainda.
eu evitaria jogar de ADC. E suporte pra minha lane mais tranquila de se jogar, porque você... ela pode ser um pouco frustrante, porque às vezes você faz e não vai conseguir impactar o game o suficiente pra carregar. Mas ela é uma lane que você vai duelo baixo até o topo, jogando, se divertindo. E você consegue impactar muito o jogo, porque nos elos baixos você pode pegar ADC, suportes que escalam, você pode estar vindo aqui nos suportes maguinhos, tá? Por exemplo, a Lux, não sei nem se ela aparece no suporte, mas aqui, aparece. Ela é um suporte que escala, então vai ficar forte, você consegue fazer combos nos elos mais baixos que vão eliminar o adversário, mesmo estando de Lux. A própria Seraphine é um exemplo disso também. E nos elos mais altos, você pode estar trazendo, por exemplo, suporte de engage, tipo o Maokai, que é um que eu gostava de jogar bastante. Que você vai conseguir fazer uma bagunça no jogo, entendeu? E aí essa bagunça no jogo foi interessante. Pyke, por exemplo, é um suporte também de carregar muito, tanto no elo alto quanto no baixo. Então eu acho uma lane bem legal de se jogar. E também uma lane que não impacta tanto quando você é ruim. Então se você achar que você não joga tão bem de skill player, você pode estar jogando de suporte aqui, tentando ajudar seu time o máximo possível para poder subir e deixar seu time comandar o jogo, tá? Quer colocar em ordem? Jungle primeiro lugar, mid segundo lugar, suporte terceiro lugar, top terceiro quarto lugar, ADC quinto lugar. Todas as lentes podem subir, tá? De elo aqui, tranquilamente. Mas quando você vai olhar as estatísticas, se você entrar nas estatísticas, nos rankings de todo mundo aqui, e olhar um por um lá nas rotas, tá? Então você vai em servidor aqui, e vai olhar todo mundo que tá no desafiante, Monarch, etc, um por um. Não sei porque o meu tá tão baixo. Ah, eu queria olhar top 1. Aqui, clica aqui. Tá. Você vai olhar aqui um por um, você vai ver que as lanes que estão lá em cima não são top lane normalmente, tá? Então você vê que tem até ADC. Normalmente estão jogando em duo, tá? Dificilmente os caras jogam solo. Mas você não vai achar top laners aqui, entendeu? Então você vê que não... Aí, achei um top lane aqui, deixa eu ver. Não é prata na top, né? Só tá marcado aqui, mas é prata na top. Você vai ver... É que eu entrei um por um, tá? Eu tô te falando que eu entrei um por um aqui, já fiz essa pesquisa. Top lane é a menor lane que aparece aqui, seguida da ADC. Então, não tô falando só por opinião, não. Tô falando por estatística mesmo, beleza? Achamos um top lane. O primeiro top lane que você encontra aqui é o décimo lugar, que tá de Mordekaiser, tá? Top 1 Mordekaiser aqui. Então, e é platino na top, tá vendo? Então, as lentes que mais ou menos aparecem, ADC e top. Fechou? Tá, vamos passar aqui pra elos. Ah, beleza. Essa parte também é interessante. Wild Rift. E eu vou testar isso no LoL PC depois pra trazer conhecimento pra vocês. Que eu gosto de testar eu mesmo pra poder falar. O jogo é diferente do Gold até o Master, tá? Provavelmente nesses elos você vai cair com players que estão incompletos. Ou são players que sabem macro e não veem mapa. Ou vice-versa. Ou os dois também. Às vezes os caras não... A maior deficiência até o mestre é o macro, que é o estudo de jogo, conhecimento de jogo. São poucos players. Tem muito player jogando e poucos players que se preocupam com isso, tá? Tipo, conhecimento de jogo. E o segundo maior problema é mapa. Quando eu falo mapa, é não ver o mapa, não ter essa informação do mapa, que também entra no macro game, mas o cara só não vê mesmo. Ele foca ali na... Foca no micro dele ali, na briga dele ali, não tá vendo mais o que tá acontecendo. E também não saber o que fazer depois, que é a questão de macro. Então, você vai ver muito do Gold até o Mestre esses dois problemas, tá? Só que você também encontra lá problema de micro também. Então, você vai encontrar muito cara que é ruim. Simplesmente, ou que tá outro fio vai estar ruim, mas você encontra também em cima, tá? É mais difícil encontrar os três problemas em cima. No Gold, você vai encontrar os três problemas, sacou? O cara é ruim de micro e não vê mapa e não tem macro. Agora, o maior problema que você encontra nesses elos, do Gold até o Mestre, são players que estão casuais. E que, ou seja, eles estão jogando solo, eles não têm sinergia, eles só entraram pra se divertir, e é uma partidinha ali na hora do almoço, é o famoso fenômeno das partidinhas. E é justíssimo, tá? E é justíssimo. Eu acho que esses players são os que mais se divertem, são esses players casuais que o Wild Rift quer buscar. O Wild Rift é pra ser cada vez mais casual, e menos competitivo, tanto que nós não temos competitivo, tá? Então, se você tá nesses elos, é capaz que você encontre. Ao mesmo tempo, também vou falar sobre isso num tópico mais à frente, mas tem que entender que é mais fácil você carregar.
Por quê? Porque você vai encontrar esses players no time adversário também. Você vai encontrar caras casuais no time adversário que tá ruim, por exemplo, no micro, no macro e no negócio. Então você vai dar muito pick-off nele, você vai estompar a lane dele, você vai fazer, entendeu? Você vai passar o carro e você vai puxar o jogo mais pra você. E por ter jogos mais solos, todo mundo jogando solo, ah, vou jogar na hora do almoço aqui, entro solo, dou play e vai. E aí você encontra mais partidas com 5 solos do lado de lá, 5 solos do lado de cá. E isso faz com que a sinergia seja horrorosa e que você consiga picofar, fazer um V5. Literalmente um V5. Você vai picofando um por um. Mata um, dois, três, quatro. Mata o quinto, entendeu? Não precisa ser uma teamfight onde você joga muito bem. Fechou? No Grão-Mestre e no Challenger, aí muda um pouco. Aí eu já sinto que no Grão-Mestre, Challenger e Monarca aqui, as partidas você vai jogar contra duo e trio a maioria delas. Dificilmente você joga com 5 solo do lado de lá. Sempre vai ter um duo ou trio mandando na partida. Lembre-se que o duo e trio, eles veem o mapa, entendeu? Eles se comunicam, eles pensam, ó, como é que tá lá embaixo, como é que tá aqui. Então eles focam menos no individual e mais no coletivo, que eles querem ganhar o jogo, duo e trio. O solo normalmente também quer, mas tem menos player casual também. Quando você tá nessa lane aqui, menos gente vai jogar, tipo, igual eu tô jogando. Eu não me orgulho em falar isso, mas é igual eu te falei, o Adrift é pra isso. Eu vou pra academia, tem bike lá, eu sento na bike e é uma hora de bike, dá 2, 3 partidas de Adrift. Eu tô na bike jogando. Ah, Jack, você tá jogando 100%? Com certeza eu não tô concentrado, pô. Tô na bike, entendeu? Lá, pedalando e jogando, com certeza não vai dar certo, entendeu? Com certeza tem menos gente jogando nos elos mais altos desse jeito. Mais gente jogando casual nos elos mais baixos, tá? Então é normal. Deixa eu ver se eu coloquei mais alguma coisa aqui. Tem comunicação, dificilmente o jogo será muito... Ah, tá. Isso é interessante. Nos elos mais baixos, por todo mundo estar mais solo, ter menos trio, menos duo jogando, tá? Às vezes aqui a gente pega um trio e um duo na partida. Então, os jogos duram mais, tá? Então, se você jogar de Kayle, se você jogar de Nasus, se jogar com bonecos que escalam, por exemplo, os tanques de coração de aço, eles começam a fazer muito estrago. Nesses elos mais baixos, onde eu joguei muito de Volibear, que eu tava jogando muito de Volibear, tava jogando muito de negócio, todo mundo da live até falava, caraca, tá roubado o coração de aço. Por quê? Porque eu estacava 1000 de coração de aço numa partida. Nos elos mais altos, você já não faz isso, entendeu? Primeiro porque o cara tem o conhecimento do coração, ele não vai te deixar estacar, o top laner mesmo, que tá no seu lane. E segundo, que a partida não dura tanto. E se dura, é uma partida que não tem como você ficar brigando no solo aquele tempo todo, entendeu? Um contra um, coisa do tipo. Você meio que vai ter mais teamfights e essas teamfights vão ser punitivas. Então, estacar o coração de aço não é tão fácil. Então, tanques que ficam escalando pro late game, o próprio Dr. Mundo, Dr. Mundo é muito forte no final do jogo, que ele fica muito gigantesco, né? Ele já não é tão interessante. Mas aqui a gente vai dar exemplos principais, que são Kayle, que agora tomou um buff, né? Tá forte até, tá rodando muito bem jungle. Segunda lane até roda suporte. Só que existem suportes melhores, tá? Com uma cuidado, pra você não cair na bait, ah, vou pegar aqui o suporte. Sendo que tem, sei lá, mesmo a Lulu nerfada tá melhor do que ela ainda. Mas... você pegar Kayle no top, pegar Nasus no top, pegar Caçadinho no mid, alguns personagens desse estilo acabam sendo punitivos pra você em elos mais altos. E vai ter mais do trio, mais comunicação e que o jogo vai durar menos, tá? Não quer dizer que o jogo não dure mais às vezes, acontece, tá? Mas a maioria das partidas você tem menos possibilidade do jogo ir pra frente. E quando eu falo durar, não é acabar, não. Não é GG, é GG, não. É tipo assim, o snowball tá tão forte que você não consegue entrar no jogo mais, entendeu? Você não fechou seu terceiro item de caçadinho até os 12 minutos, você não fecha mais, sacou? Mais ou menos, porque os caras não vão deixar, beleza? Próximo tópico aqui, AFKs e hacks, tá? A cada 10 partidas, uma pelo menos vai ter alguém caindo ou usando hack, que é normal. Já virou normal, tá? O caindo, que eu falo às vezes, nem é o cara que fica a ficar, mas ele cai na partida ou no seu time ou no time adversário, ele cai e volta, dá reconnect, entendeu? Você vai botar o bot pra controlar. Os bots são horrorosos, não existe a possibilidade de valer a pena. Tem bot que, depende do personagem, parece, eu não sei porque, como é que funciona, mas tem bot que, eu já vi bot tentando solar o Baron, tá, na minha partida. O bot foi sozinho no Baron, ficou lá batendo no Baron. E eu, que porra é essa, cara? Olha o que esse bot tá fazendo, ah, Riot, trolando, tá entendendo? Então, existe bots e bots, às vezes o bot te ajuda, às vezes não ajuda, às vezes não vale nem a pena deixar o cara controlado. Mas eu prefiro, eu acho que, dependendo... Ah, não sei. Eu sempre deixo controlar, mas eu ainda acho que, esse, por exemplo, esse bot aí que tava se matando lá e indo pro Baron sozinho,
Pra mim, era melhor não ter. Mas nunca se sabe quando vai ser, né? E a questão de hack, cara, é difícil você entender, você perceber que o cara tá de hack. Porque normalmente o cara que tá de hack, ele não mostra que tá de hack na cara dura. Igual eu fiz um vídeo que mostrou os map hack, tá? Mas tem. Isso não influencia que o cara vai ganhar. Ele só tem uma vantagem muito grande, tá? Mas não influencia que ele vai ganhar a partida, porque não é ele que decide. Então, tem, mas não atrapalha tanto. Eu vou te falar que tanto os AFKs como os hacks não atrapalham tanto para a subida de elo. É uma partida que, das 300 que você vai jogar para subir, das 400 que você vai jogar para subir, é uma partida que, tipo, você vai falar, beleza, whatever. A proteção tá aí para isso, entendeu? O trem do galho aqui, o Edge de galho tá aí pra isso, a proteçãozinha aqui tá aqui pra isso, a bravura. Matchmaking e troll. Ah, tá, isso aqui é complicado também. Nós fizemos um vídeo sobre o matchmaking real da Riot ontem. Tá, no elo Grandmaster Challenger, tá, comentei aqui que no elo Grandmaster Challenger, o ego é inflado demais, cara. Então, quanto mais você sobe de elo, Challenger, Monarca, o ego fica mais inflado. Chegando ao ponto de, tipo assim, meu irmão, se eu sou Monarca e você é Grão-Mestre, escuta o que eu tô te falando, entendeu? Então vai ser esse o estilo. E meio que se você aceitar isso, vai ser a melhor opção. Porque senão vocês vão ter briga desde o início e aí vocês já começam a perder, entendeu? E o jogo vai ficando cada vez mais tóxico nesses elos. Então se você não quer toxicidade, é melhor que você nem vem pro Challenger, entendeu? O Challenger vai, você vai encontrar cada vez mais gente menos humilde, com um ego mais alto, inflado e assim por diante, tá? Então é meio complicado também. Mantenha-se no mestre que tem menos brigas. Eu falo que eu joguei nos negócios e eu vejo no chat. Conversando no chat lá, as brigas no chat, tem jogo que você já começa com a galera brigando. Ah, e aqui, como você tem menos jogadores e cai mais vezes com os mesmos jogadores, a galera já sabe. Então, às vezes você já cai com um cara que você já tá assim, ah, esse cara é horroroso. Ah, meu Deus do céu, já começa puto, entendeu? E assim por diante. Tá. Outra coisa que tem aqui no Challenger também, que eu deixei marcada, é a disparidade de habilidade. Então você tem disparidade de habilidade maior, principalmente quando tá autofill. Então se cai um Challenger auto. Eu vou falar de Challenger e Challenger. Cai um Challenger autofill no mid contra um Challenger que tá. É mono mid, entendeu? Então top 1 Zoe contra o top 1 Camille, que caiu no mid. Aí ele pica, sei lá, e ele vai e pica caçadinho. Meu irmão, a disparidade fica muito grande. De poder abrir, assim, um placar de 6, 7-0, entendeu? A Zoe bater no caçadinho. O que não deveria acontecer. Então, às vezes você vai encontrar muito isso e fala assim, nossa, como que esse cara pode estar challenge? Mas é porque a disparidade fica muito grande, sacou? Você encontra muita gente, assim, que é muito bom no micro, às vezes, entendeu? E o outro que é muito, muito bom no macro, e subiram também pro challenge os dois, e a disparidade vai ser grande. Eu vou te dar um exemplo da top lane, né? Tem um moleque chamado Shouhen jogando na top lane aqui. Ele faz live também. Eu não conhecia, mas eu joguei contra ele de Aatrox e ele não errava skill nenhuma de Aatrox. Jogador incrível, muito bom, cara, muito bom, cara. Acho que ele faz live também, não sei. Não cheguei a ver a live dele, me falaram que ele faz live. Mas ele é muito bom. E aí ele me dava gap fácil, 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 fácil no top. Foi a hora que eu parei de jogar de tanque. Quando eu enfrentei ele a primeira vez, eu falei, pô, não dá pra jogar só de tanque, entendeu? Aí eu comecei, eu puxei. Ah, tive que puxar, eu desaposentei o Jax pra você subir pro challenge. Desaposentei o Jax, puxei Camille, puxei essas porcaria, porque não dava mais jogar de vôlei, porque o Aatrox amassava, entendeu? Quando você pegava um cara igual o Shouhen de Aatrox, era um problema. No Mestre e Diamante, parece haver mais trolls, entendeu? Mas isso acontece porque tem mais pessoas frustradas, tá? Então, a galera que tá no diamante e no mestre quer subir e não tá conseguindo, e aí eles veem que tem troll na partida deles, e aí ele começa a trollar e isso vira uma bola de neve. Então, o mestre diamante, você tem mais troll mesmo. Cara que tá trollando mesmo na partida, saca? Tipo assim, ele morre 3 vezes na lane dele, ele fala, foda-se, acabou, tô base, tô. Entendeu? Acontece também nos elos mais altos, mas você vê muito mais no mestre diamante. É o que mais acontece, tá? Principalmente no mestre. Mas esses elos você vai ter mais troll. Então, os piores elos para você, mestre diamante, porque tem troll. Troll, troll, troll. Entendeu? Dá mais raiva. Então, para mim, é os piores elos. Agora, nos elos mais baixos, no Esmeralda, no Platina, no Gold, etc., você vai ver muita gente ruim. Às vezes não é troll, só é ruim mesmo. O cara é ruim. Tá tentando aprender, tá lá, mas ele tá no lugar certo, tá entendendo? Então você vai perder partida porque o cara é muito ruim, mas não é que ele tá trolando, é que ele é muito ruim. Você vê menos troll, tem troll também, tô falando que não tem não.
Tem, igual você nesses elos também, vai ter muita gente que tá almoçando, aí o chefe chama, você tem que desligar e ficar, entendeu? Ou tá jogando e já aconteceu comigo aqui, por exemplo, bateu o interfone pra pegar alguma coisa, e eu entreguei o celular da minha irmã que nunca jogou e falei, fica andando aí, só pra não dar problema. E ela tava tentando andar no celular, tá entendendo? Então vai acontecer isso nos elos mais baixos, com certeza. De qualquer maneira, você tem que lembrar o seguinte, vai ter nos dois times. Então, não estressa. Se foi no seu time dessa vez, vai ser no time dos caras mais tarde, entendeu? Não tem jeito. E quanto menor o elo, mais fácil é de você carregar. Mais fácil é de você abrir vantagem aí. E aqui, abrir vantagem é importante. Por quê? Vamos entrar agora num tópico que é importantíssimo. Isso aqui dava vários vídeos separados, né? Deixa eu ver quanto tempo. Já tem 30 minutos de vídeo, cara. Não sei se eu paro ou se eu falo até o final. Ah, vou até o final aqui. É um vídeo gigante, mas tá aí. É, vamos entrar na parte de solo, duo e trio. E as porcentagens de você carregar, tá? Acho que talvez essa seja a parte mais importante do vídeo. Pra quem quer pegar um jeito, assim. O que eu tenho que melhorar? Primeira coisa, trio, de longe, é o melhor jeito de subir de elo. A gente sabe. Todo mundo concorda nisso? Concorda. Pra ficar mais fácil vocês entenderem, a gente vai colocar o seguinte. É, 5 pessoas no time, beleza? Então, vou até fazer assim, ó. Vou abrir a área aqui pra vocês. Acho que tá mostrando na tela, né? Tomara que esteja mostrando na tela aí. Acho que não tá mostrando na tela, porque não tá mostrando meu PC. Deixa eu arrumar aqui pra vocês, pra ficar mais fácil. Tá aqui. E tá aqui, ó. É... Ih, pior que eu não sei se vai estar mostrando. Vou abrir um... Paint. Pra ficar mais de boa. Aí, ó. Não tava mostrando mesmo, não. Ainda bem que eu olhei aqui. Tá. Abri o Paint aqui. Pra vocês entenderem. São 5 pessoas no jogo, tá? Então tem 5 pessoas no jogo. É, 5 players. Desenhar. Cada player desse, então 1, 1, 1, 1 e 1, tem 20% do jogo na mão. Concorda? Que o jogo completo é 100%, 5 players é igual a 100%, tá? E aqui, cada player desse tem 20% de chance na mão. De ganhar o jogo. Se você tá em trio... Se você tá jogando em trio aqui, são 3 pessoas, vocês têm 60% de chance de ganhar o jogo, concorda? Esses aqui têm 40% de chance de afundar o jogo, ok? Mas você tem 60% de ganhar o jogo. Ou seja, se vocês zerarem esses caras aqui, como se eles não tivessem no jogo, vocês ainda têm 60% de chance de ganhar o jogo, tá? Então, com certeza, sua vantagem aqui é maior. Tranquilamente, tá? Você consegue dar um gap de 20%. Vamos colocar que você consegue dar um gap de 20% no jogo também? A mais ou a menos? Então, o que a gente vai colocar aqui? Se você tá jogando... O que é um gap pra mim, tá? Um gap de que realmente faça uma diferença muito grande. Vamos supor que você consegue dobrar essa porcentagem sua de ganhar o jogo. Quando você... De 20% pra 40% de chance de ganhar o jogo. Só você. Você sozinho. Tô jogando solo. Você não tá mais negócio. Você é esse cara aqui, ó. Solo. E você entrou solo na partida, vai jogar e você consegue chegar até 40%. Como? Pra chegar a 40% aqui, você tem que fazer um 10/0 no cara. Um 10/0. Você tá falando só de kill? Não. Eu tô falando de kill mais farm, tá? Então, você pode fazer menos kill, por exemplo, mas você tem que estar ali com um item e meio a mais. Um item e meio a mais, tá? Então, ficou uma bagunça isso aqui, né? Isso aqui ficou uma bagunça. Mas você tem que estar um item e meio a mais ali que o cara. Você tá fazendo esse gap aqui, tá? Item. Nossa senhora, tá ruim demais. Você tem que estar um item e meio a mais pra você fazer esse gap de 20% a mais. Concorda? Talvez você não concorde, mas vamos colocar estatisticamente assim. Tô com 10 kills a mais, fiz um item e meio a mais, 2 itens a mais que o cara. Então eu tô com 3 itens, ele tá com 1 item. Você tá dando um gap ali de 20% a mais pra você ganhar. Ao mesmo tempo, você também tem chance de zerar isso aqui, né? Então, você pode estar menos 20%. Se você é o cara que toma aqui os 10/0 e deu um item a mais que o cara, você pode estar menos 20%. Beleza? Então, levando isso em consideração, você tem 60% de chance de ganhar uma partida. E esses outros caras aqui podem te colocarem com menos 40% de chance de ganhar a partida se você tiver em trio. Beleza? Então aí, sua chance de ganhar essa partida fica 20%. Agora, se vocês 4 derem gap, se vocês 3 derem gap, o que é difícil, né? Todo mundo dá gap ali e tal.
todo mundo vai pra 40%, que passa 100% de chance de ganhar a partida. Vocês vão ganhar a partida de qualquer jeito. Vocês deram gap em duas das três lanes ou de três. Não, não tem como o cara afundar tanto assim pra vocês não ganharem dos caras. Ou seja, o que a gente tá falando aqui é que você consegue simplesmente de trio ganhar grande parte das partidas. E a gente pode colocar 60% das partidas se vocês derem gap. Se vocês forem melhor do que os três de lá e derem gap, sempre vai dar isso. Se você jogar em duo, isso vai para 40%. Vocês podem aumentar mais 20 cada um ali, entendeu? Tendo ali chance de ganhar muito fácil também. Vocês vão ganhar a maioria das partidas. Agora solo, aí fica muito difícil, tá? É, vamos ser sinceros aqui. E por que que é muito fácil é subir de elo mais baixo para cima? Se você pega um Monark, vamos pegar um cara aqui, Xizo. Você conhece o Xizo, né? Ele vai jogar solo, Xizo solo aqui. Ele tem 20% de chance de ganhar a partida, certo? Nos elos mais baixos, toda a partida. Então, um Monark jogando no diamante, entendeu? Toda a partida, o Xizo vai lá e faz um 10/0. Entendeu? Então, ele tem dois itens a mais. Dois itens a mais do que o cara. Nisso, essa chance dele aumentou para 40% de ganhar essa partida. Tranquilamente, sacou? Sozinho. Só ele tem 40%. Tá contribuindo 40% da chance de ganhar essa partida. Quando é que ele vai perder no diamante? Quando que o X vai perder no diamante? Quando os caras da partida dele, os outros 4, não fizerem nem 10%. Ou seja, eles têm que fidar, os 4 têm que fidar para fazer 10%. Se outro cara da partida dele consegue fazer 10/0, eles já carregam a partida deles mesmo, entendeu? Então, nos elos mais baixos, onde você consegue dobrar a sua chance, você sobe muito fácil, entendeu? O que acontece quando você é um cara muito bom? O que acontece aqui, que a gente tem que marcar, e aí é onde que eu deixei escrito aqui, é que é o seguinte. Você realmente tá bom nesse elo, você tem que conseguir entender o quanto você é bom ou não. Eu acho que essa parte de um item meio é sempre o melhor jeito de você saber. Eu entendo que alguns argumentos vão entrar no estilo. Cara, mas eu sou um suporte. Eu não vou dar um item meio a mais pro meu negócio. Mas aí você pode calcular em cima de assistência, entendeu? Por exemplo, se o seu ADC ou seu jungle tá com 10/10... Seu jungle, seu ADC tá lá com dois itens a mais, e aí pra isso ele fez 10 kills, você tem 10 assistências, entendeu? Você tava nessas 10 kills, nessas 10 assistências. Então é aí que você tem que estar olhando, entendeu? Não quer dizer que você tem que ficar pegando kill o tempo todo, nem nada do tipo. O ponto é, se você tá na frente do seu adversário, o suporte é o mais difícil de olhar. Mas no outro você tá na frente, se você não tiver, tudo bem. Tudo bem. E quando eu falo tudo bem, é tudo bem. Por exemplo, se eu tô jogando no top e eu tô nos meus 20%, mas o cara do adversário meu tá nos 20% dele, esse é o normal do jogo, tá? Ou seja, os dois estão pareados. 20-20, 20-20, 20-20, 20-20, 20-20. Esse é o jogo competitivo, entendeu? Ninguém no competitivo fica 40, você tá entendendo? Por quê? Porque esse é um jogo pareado. Então, se você tá jogando no Monarca contra outro Monarca e os dois ali estão com o mesmo item, mesmo gold, 9k, 9k, 10k, 10k, 11, 11, 11, 11 e assim por diante, esse é o jogo pareado, esse é o jogo correto. Tudo bem, entendeu? Você não precisa estar na frente. Só que saiba que você só tem 20% da partida na mão, entendeu? E o normal seria todo mundo ter esse 20% e vocês ganharem pequenas vantagens. Esse é o normal do MOBA. Então, todo mundo tá com 20% e a gente pegou um dragão. O dragão dá, sei lá, 0,5% para o seu time aí de status. Então agora, seu time tá com, sei lá, seu time tá com 100% de vitória e o time de lá tá com... Não, seu time tá com 99% de vitória e o outro time tá com 98% de vitória, entendeu? Vai assim, entendeu? E vai segurando, vai segurando. Aí o outro time pegou o dragão, empata de novo. Os dois têm 99% de chance de ganhar, entendeu? Aí vem o barão, os caras pegam, dão uma porcentagem a mais e assim por diante. Então, essa que é a ideia do jogo, entendeu? Teve uma kill a mais, os caras aumentam um pouquinho. Mas, se você quer disparear, você tem que aumentar muito. Se você faz isso nos elos altos, e é possível fazer, eu tava jogando com um cara que faz, o Russo, que joga, a gente faz isso, entendeu? Em alguns jogos, o Russo consegue ficar dois itens na frente do jungle adversário, por exemplo. Ele dispareia muito. Então, a chance dele subir é muito alta. Se ele tiver de trio fazendo isso, e supondo que só ele dispareie muito, ele já dobra a chance de ganhar do trio dele, o resto do trio não baixa a chance, eles têm mais chance de ganhar. Eles estão com 80% de chance de ganhar ao invés de 60%, concorda? Que era por ser trio. É, se ele joga em trio e dois do trio dele dispareia, joga, por exemplo, ele e um cara no mid muito bom.
Ou jogo ele e o X no top, entendeu? E o X vai lá e espanca o top laner adversário, por exemplo. Então, a chance de ganhar é quase insta. Dificilmente eles vão perder, se eles não vacilarem. Tá entendendo? Então, trio é muito fácil. Duo é mais fácil, mas não é tão mais fácil assim. Porque você vai enfrentar trios do lado de lá também. E o solo é o mais difícil. Isso é um fato. Você pode dobrar a chance de ganhar o jogo, mesmo sendo solo, se você tiver no elo mais alto. Mas não quer dizer que você vai ganhar todos. Só vai aumentar as possibilidades de ganhar. E o que você deve fazer é analisar qual que é o seu elo real, ou o que eles gostam de chamar de elo hell. Você e dos seus trio. Por quê? Porque eu gosto de brincar com os meninos, eu falo o seguinte: se você não tem um amigo troll, você é o amigo troll, entendeu? Então olha pro seu lado e vê aí, ó, tô jogando com esses meninos aqui, eles são troll? Não. Então troll é você, sacou? Porque sempre alguém tem um amigo troll. Tô brincando, claro, né? Tem trio aí que os três são bons, isso é um fato. Mas analise você e seus amigos. Porque às vezes, tipo assim, você tá o cara que tá carregando, sei lá, você é o cara que é o challenge da parada, e seus amigos são todos diamantes, entendeu? Então todo jogo você consegue abrir dois itens de vantagem, só que seus amigos estão. Não fazem. Tipo assim, os caras da lane deles abrem dois itens de vantagem lá. Então meio que vocês pareiam de novo o jogo, entendeu? Então todo jogo vai ser difícil. Tá entendendo? E aí você tem que entender, ah, beleza, eu consigo abrir dois itens de vantagem, então esse elo aqui eu posso passar dele, entendeu? Já posso ir pros próximos elos. Agora meus amigos estão me afundando. Não tô falando pra você parar de jogar com seus amigos, mas você tem que entender que esse trio tá te afundando. E muito trio afunda, tá? É normal. Agora, se você não tá abrindo dois itens de vantagem, e também, ou o cara tá abrindo mais gold que você, abrindo 1K, 2K a mais que você de gold, é que esse elo já é o seu. Entendeu? Então começa a analisar o adversário seu da mesma lane. Sempre, todo jogo. Ah, o cara abriu 1K de vantagem em mim de 10 jogos. Os caras abriram sempre 1K de vantagem. Esse é o elo seu. Esse é o seu elo. Você tem que entender que daí pra frente você tem que melhorar alguma coisa, tá? O que que você tem que melhorar? Não sei. Talvez o macro, talvez o micro, talvez o farm, talvez a mais team fight, talvez o personagem, talvez, entendeu? Talvez o personagem do meta. Alguma coisa você tem que melhorar. É isso que você tem que aprender a analisar. Analisou isso, tá nice, beleza? E aceitar, entendeu? Por exemplo, eu aceito que eu sou ruim no jogo. Ah, todo mundo tá com ego alto. Não, é porque eu sou ruim mesmo. Eu aceito. E aqui que eu quero chegar. Mesmo você sendo ruim, e quando eu falo ruim, é tipo assim, você pode ser ruim e subir de elo, por quê? Porque tem pessoas no. Não sei no Monarca que eu não cheguei a ver, mas tem pessoas com um in-rate negativo no Challenger. Isso eu já vi. Porque eu tava jogando, eu sempre clico quando acaba a partida, né? Você vem aqui, por exemplo. Vem aqui na última partida, ó. Vamos pegar essa aqui, por exemplo. Pá. Que foi a última partida que eu joguei de Maokai. Aí eu vim cá e clico, ó. Pá. Ó, desafiante. Negócio. Eu vim cá, abro estatística. Normalmente eu clico no cara e dou uma olhada no in-rate. E eu encontro, ó, 52 esse aqui. E eu encontro aqui no Challenger pessoas com 49. Então, ou seja, pessoas que perdem mais do que ganham. Então, dá pra você subir de elo perdendo mais que ganhando, perfeito? Não é algo, tipo assim, problemático para você subir de elo. E aí, se você quer confirmar, você vem aqui no desafiante e vai clicando, ó. Sei lá, normalmente é. Ó, fecha um monte de suporte aqui, vamos ver. Ó, tá com 54, tá vendo? 53, tá bom demais. Vamos pegar outra aqui, mas a gente encontra um 49 aqui, só pra dar um exemplo. Top laner. Desafiante aqui, ó. 51. Não tá 52 aqui na ranqueada. Então, eu já vi. Não tô falando que nós vamos encontrar aqui, tá? Mas eu já vi. 56 esse aqui, tá bem. Então, é possível, tá? Eu queria mostrar. 59, esse aqui é bom, ó. 308 partidas, tá vendo no Challenger? Tá vendo o que eu tô te falando? Mesmo um in-rate muito bom, você vai e saindo lá do diamante ou do de esmeralda 1, né? O cara tem 300 partidas, que é a média aí pra você subir, que é muito difícil. Então, mas com 49 você sobe também, tá? É, expande partida vai te beneficiar pra subir aí também pro Challenger. Então, mesmo você sendo ruim naquele elo, a Riot vai te dar um elo a mais. Então, se você tá aí 49 de win rate, 50 de win rate, saiba que esse não é o seu elo. Você tem que melhorar em alguma coisa. Ah, eu cheguei no Challenger com 50 de win rate, 49 de win rate. Quer dizer que o Challenger não é seu elo. Seu elo é Grão-Mestre. Tá? É o elo que você tem que ficar até você melhorar para conseguir. Aí dá uma olhada como é que tá seu farm de jogo, tá?
Você pode desbalancear a partida, que ele é seu elo réu, é isso que eu coloquei aqui. E no final eu coloquei assim, ah, vale a pena rushar? E aqui é o lugar que eu quero chegar, cara. Você tem que levar em consideração que você vai rushar um challenge, você vai jogar no mínimo 300 partidas. É um tempo alto. Dessas 300, você tem que parar e pensar, cara, quantas eu me diverti jogando e quantas eu me estressei jogando, sacou? Se você tá se estressando mais do que se divertindo, eu te aconselho a não rushar, a jogar... Preferir jogar com seus amigos, às vezes você tem amigo troll, mas são divertidos de jogar, do que você querer rushar sozinho e pra subir de elo num jogo que não vai te dar nada, sacou? E eu entendo que muita gente quer, até só pra ter no perfil aqui, eu já fui challenger na última negócio, eu já fui tal coisa na última season, assim por diante. Mas, cara, vale a pena? Pra mim, não, porque você não vai ganhar nada com isso, tá? De todas as partidas que eu joguei, 850 partidas que eu joguei, eu vou te falar que se. Eu lembro, teve uma partida que eu gostei de jogar muito, que foi contra o Emerok. Tava o Emerok, o Taiga e mais um cara do lado de lá. E a partida foi, tipo, até emocionante, entendeu? Porque, tipo assim, nós ficamos ali brigando no último dragão, no Ancião ali, quase uns 10 minutos. Eu até trazer essa partida pro canal, esqueci. Mas foi uma partida muito legal, nós ganhamos ainda. Então, eu lembro de uma, de 800 que eu joguei, sacou? E eu te garanto que eu me estressei muito mais subindo de elo do que. Do que se eu ficasse jogando no mestre lá quando eu tava subindo com os meninos. Quando eu tava no Gold, subindo com a live, era muito divertido, saca? Muito divertido. Pegava qualquer um da live, me divertia, tava nem aí, carregava o jogo, não carregava outro, assim por diante. Agora, no Challenger aqui, toda partida era estressante, ficando com raiva, ou, entendeu? Caindo autofill e tal, você queria subir, perdia, voltava. Eu fiz... Dos 59 pros 60, cara, joguei 10 vezes. Para mais, entendeu? Eu não sei, eu vou contar umas 10 aí que eu joguei. Tipo assim, 59, perdi pra 58. 59, perdi pra 58. 59, a última partida do Challenge, sacou? Tem gente que me encontrou aí. Você me encontrou no 59, que eu, às vezes eu entrava e falava, partida do Challenge, hein? Perdi. Você fala aí. Mas, para mim, valeu a pena porque eu queria trazer para vocês aqui, entendeu? No canal, por causa do canal, por causa do curso e tal, vale a pena eu subir para testar tudo na prática. Eu gosto de falar não só na teoria, né? Eu gosto de subir na prática também para ter o skin the game ali. Para você que só quer se divertir, para mim, se você tá estressando mais, não vale a pena. Eu, para mim, ficaria só no casual. Vou pular o PC agora, vou testar algumas coisas no PC. Quero ver até que elo que eu chego lá também. E ver a dificuldade para comparar aqui com a de Rift e tal. Mas em geral é isso. Estamos no challenge, passamos por tudo aqui. Se ficou alguma dúvida, se eu esqueci de falar alguma coisa, comenta aí. O vídeo tem 47 minutos nesse momento. É vídeo pra caramba. Tomara que você tenha pegado sua pipoca aí. Se ficou alguma dúvida, comenta. A gente ia gravar o vídeo de temas específicos. Cada um desses temas que a gente comentou aqui dá pra falar, mas eu passei por tudo. Pra. Talvez te ajude aí a subir de elo, talvez te ajude a não ficar frustrado, talvez te dê uma passada boa, né? É isso, eu vou ficando por aqui. Beijo pra vocês. Falou. Fui.